Bom, outra vez então, boa tarde para vocês. Nós vamos então, durante essa hora e meia, falar um pouquinho sobre inteligência de negócios no varejo online. O subtítulo aqui é e-business intelligence, que é, na verdade, a aplicação de ferramentas e metodologias e tecnologias de análise de business intelligence para o varejo online. Então, o nosso foco é o varejo online. Se bem que os conceitos discutidos se aplicam a qualquer tipo de comércio eletrônico, B2B também, né? Eu vou fazer uma breve apresentação. Bom, o que eu vou apresentar aqui é em grande parte fruto do meu trabalho nessa área de comércio eletrônico. Eu trabalho já com isso desde o começo, desde antes da onda, do final da década de 90, das primeiras lojas, né, que começaram nessa época. Desde então, por conta de uma empresa que tive até recentemente, a gente atuou com a maior parte dos comércios eletrônicos brasileiros de grande porte. A Uniconsult é uma empresa que desde a origem esteve presente na construção de soluções para comércio eletrônico, e a gente também explorou bastante e continua explorando bastante as novas tecnologias que apoiam as ações de comércio eletrônico. Então, tudo que vai ser discutido aqui tem como referência essa base anterior, né? Fique à vontade para colocar perguntas que vocês quiserem ao longo da apresentação, não preciso esperar que eu me manifeste para tal. Tá? A nossa agenda para hoje, né, nós vamos tratar, como eu já destaquei, desse foco, né, inteligência de negócios para o varejo online. Eu poderia discutir esse assunto partindo de alguma ferramenta e falando um pouco de funcionalidades, o que faz uma ferramenta de BI. Mas é importante que a gente antes entenda e considere qual é a abrangência e qual é a delimitação, né, que se deve ter ao se tratar da análise sobre as operações. Muitas empresas têm utilizado as ferramentas, quando usam ferramentas de BI, basicamente no foco de venda, mas há muito mais o que fazer. Eu queria já aproveitar e perguntar para vocês, respondam pelo positivo, pelo sim que aparece para vocês aí, quantos de vocês já atuam com. Bom, primeiro, algum de vocês não atua com comércio eletrônico, com varejo eletrônico, só para ter uma ideia de qual é o público de referência. Então, apontem com o sim, com o sinalzinho do polegar, quantos atuam em comércio eletrônico. Apontem aqueles que atuam em comércio eletrônico. Bom, de 50 participantes presentes, que é o que nós temos agora, mais ou menos 2/3, está perto de 30, um pouco mais que metade, né? Tem atuação em comércio eletrônico. Eu entendo, então, que os demais não atuam atualmente em varejo ou em comércio eletrônico. De qualquer forma, para esses 25, 25 ou 30 que já atuam, já têm atuação, alguma operação em comércio eletrônico, quantos têm alguma ferramenta de BI? Pelo que eu vejo aqui pelo meu apontamento, perto um pouco menos de 20, portanto, uma parte significativa dos que operam com comércio eletrônico tem algum tipo de ferramenta que suporta análise. Ok. Bom, então a nossa agenda para hoje é entender o processo como um todo, a cadeia toda de negócios de comércio eletrônico, como é o ciclo de compra, quais são os fatores-chave do sucesso que um operador de varejo eletrônico, varejo online, deveria tentar, né? E tomando isso como referência, qual é a orientação que se deve ter para indicadores que vão ser construídos sobre alguma plataforma e ferramentas de comércio eletrônico. É sobre esses temas que nós vamos falar. Eu vou, no finalzinho, apresentar alguns exemplos de painéis de uma área. Eu focalizei aqui uma área que é a área de atendimento. Na verdade, é uma das áreas onde a gente pode aplicar uma ferramenta de BI, né? Em qualquer das partes do ciclo a gente poderia aplicar. Eu selecionei aqui só um pedaço, que é a área de atendimento. Bom, então vamos falar um pouquinho dos agentes de relações comerciais. Essa figura é muito simplesinha, simplificando bastante a visão do comércio eletrônico, mostra os agentes que, numa visão ampliada da cadeia de negócios,
estão envolvidos ou podem estar envolvidos. Então, numa relação de varejo, que é o B2C, são as setas indicadas aí com vermelho, eu posso ter uma operação de varejo eletrônico, aquela mais comum, que é um varejista atendendo um comprador, né? Mas eu posso também ter um atacadista atendendo diretamente o mercado final, também o produtor, que é o B2C, o produtor para o consumidor, né? Qualquer das operações caracteriza o que eu estou chamando aqui de varejo online. E quando eu tenho alguma integração operacional, né, entre varejista e produtor, o atacadista varejista para atender o consumidor, nós temos o que se chama o B2B2C, e na verdade essa é uma sigla que representa basicamente o fato de que eu tenho mais do que dois agentes envolvidos, na sequência, mais do que dois agentes envolvidos e integrados. Esse é um ponto muito importante, que quando eu tenho uma operação integrada, ou seja, há uma dependência de sistemas integrados, eu tenho também ali um foco importante de análise, onde toda a base de BI pode ser aplicada, né? Essa outra figura, tomando como base a anterior, ela mostra as formas pelas quais eu posso chegar ao comprador, ao consumidor final. Não importa aí se eu estou falando diretamente de varejista para o comprador, ou do atacadista para o comprador, ou mesmo do produtor para o comprador, né? Eu chego a esse comprador ou por meio de uma loja física, basicamente não é o varejo online, a tecnologia pode até ajudar, mas não é o varejo online, né? Ou por meio de uma loja virtual, ou esta loja, ou uma ação qualquer, estando dentro de um marketplace. E os meios pelos quais eu posso acessar, levar o produto, a oferta ao comprador, são desde a web tradicional, mobile, a internet TV, que é muito pouco utilizada ainda, mas ela poderia operar exatamente como um smartphone, ou como um desktop, ou um notebook, né? Ainda nós estamos muito acostumados com isso, mas é um canal que provavelmente vai crescer muito nos próximos anos. E tem uma siglazinha aí que é o M2M, que é a operação quando não há envolvimento humano. É uma operação em que objetos se relacionam num processo comercial. O exemplo comum, que acho que todo mundo já ouviu, é a geladeira que sabe o que precisa e emite um pedido direto para um varejo para poder ser atendido. Bom, essa é a referência da cadeia de negócio como um todo, né? Então, uma primeira pergunta que já surge a partir daqui, né, é qual é o foco, qual é o meu interesse, né, de aplicação de inteligência ou de ferramentas de BI para efeito de análise? Até onde eu quero ir? Se eu sou uma operação B2B2C, essa operação supostamente chega até o meu fornecedor. Devo ir com as ferramentas de BI até lá? Ou mesmo que não vá, quando eu tenho uma operação que tem múltiplas lojas, múltiplas categorias, e opero com mais do que uma tecnologia, também tem a mesma questão de até que ponto, até onde eu quero levar a abrangência do BI. Em princípio, o BI deve abranger toda a operação de interesse, até onde eu quero ter algum tipo de gestão. Então, se eu posso ter gestão sobre algum fornecedor, porque estou integrado, ou mesmo que não esteja integrado, mas posso ter acesso a informações, né, o BI deveria chegar até lá. Então, esse é um primeiro ponto importante de quando se fala em BI. Qual é a abrangência, a fronteira da cadeia de negócios, na qual eu quero atuar? Está claro por enquanto para todos? Alguma dúvida? Algum ponto que vocês queiram levantar? Então, lembre de interromper sempre que for necessário. Coloque uma nota, uma observação para mim, que a gente discute. Bom, falar de importância de inteligência e negócio comércio eletrônico é meio que chovendo molhado, não teria muito o que falar. Eu acho que o que nós temos que fazer é destacar alguns pontos que ressaltam essa importância. Não há como pensar em eu ter uma operação que, em geral, é muito dinâmica. Quando eu falo em operações de varejo online, o dinamismo, a dinâmica dessa operação, em geral, é muito maior do que numa operação de varejo físico, né?
E para eu poder administrar essa operação toda, com essa dinâmica maior, eu preciso ter ferramentas de apoio. Mas alguns aspectos merecem um destaque maior. Primeiro, há um crescimento de dados sobre compradores, sobre interações, sobre o comportamento de compradores, sobre presença de compradores em redes virtuais, de como eles se manifestam nas redes virtuais, nas redes sociais, como é a variação de comportamento do comprador ao longo do tempo, como é a interação do comprador com a minha loja e com outras lojas e com outras categorias e produtos. Então, tudo isso tem um crescimento explosivo, por isso a importância recente do Big Data, né? Big Data é um conceito que tem gente que interpreta como sendo o tratamento de um volume grande de informações, mas é muito mais do que isso. É um tratamento de volumes muito grandes de informações que vêm de muitas origens diferentes, né? E essas informações são fundamentais para entender o comportamento de um cliente, né? De um possível cliente, de alguém que está na minha loja ou esteve na minha loja. Então, o primeiro ponto importante a destacar é o volume. Não há como eu tratar volume. Esse volume de informações com ferramentas tradicionais. Não dá, não é inimaginável pensar em construir um ferramental na forma de relatórios ou de planilhas, extrações de dados, que possa suportar esse volume todo que vem de tantas origens diferentes. Então, uma orientação também de partida é que BI é uma base tecnológica que pressupõe ferramentas de uma complexidade bastante alta. E isso pressupõe, então, que eu vá usar ferramentas de mercado, a menos que eu tenha uma operação realmente muito simples, tá? O segundo ponto aí, na verdade, ressalta a mesma questão, no mesmo aspecto, né? Que esse crescimento tá superando a velocidade com que as empresas conseguem processar e fazer uso com algum sentido da informação. Quando eu falo fazer uso com algum sentido, é de que processada a informação e tendo algumas referências, alguns parâmetros, alguns padrões de referência, né, eu possa ter ações mais ou menos automatizadas. Ou seja, um volume muito grande de dados é processado, existem métodos de análise dessa base de informações e ações que devem decorrer de certos estados dessas informações. E isso, preferencialmente, deveria ocorrer dinamicamente junto com o processo do varejo, né? Isso tudo resulta numa dificuldade muito grande para as empresas hoje tratarem essa base de informações. Então, também repetindo um pouco o que eu já falei, né? É necessária uma capacidade de explorar bases de dados, bem como ferramentas boas de análise e projeção. Outro ponto importante é esse. Muita gente desenvolve soluções próprias ou usa ferramentas de mercado para extrair informação e extrair algumas análises. Mas pouca gente tem feito projeção ou aplicado métodos de previsão sobre essa base. Isso também implica em ter ferramentas poderosas, porque a análise, quanto mais ampla e quanto mais variável é o conjunto de variáveis, né? Quanto mais amplo é o conjunto de variáveis, né? Mais complexo é fazer análise e relacionamento entre elas. E aí eu tenho que entrar com análise estatística, com métodos estatísticos de análise, que numa análise simples, de olhando para a base de dados, eu não consigo extrair relações de causa e efeito claras. Além disso, eu preciso ter bons indicadores de desempenho. Aqui entra um outro ponto que eu vou ressaltar um pouco mais daqui a pouco, né? Que se nós avaliarmos tudo aquilo que acontece numa operação de varejo online, a quantidade de informação e de indicadores é muito grande, mas poucos são aqueles que são fundamentais. Então, dada essa dificuldade e a quantidade muito grande de dados, é importante que os indicadores sejam escolhidos aqueles que realmente têm importância. E esses que realmente têm importância, obviamente, estão incluídos aqueles comuns, como volumes de vendas e pedidos, devoluções, etc., né? Mas há outros, que depende de cada tipo de operação, que se eu tratar aquele conjunto não muito grande de indicadores, eu estou atacando os pontos centrais da operação. Então,
principais focos de análise. Um primeiro foco importante da análise, deixa eu interromper um minutinho aqui, a Alessandra está perguntando qual seria uma ferramenta eficaz de base de dados. Eu vou falar um pouquinho sobre ferramentas um pouco mais à frente, né? Então peço para a Alessandra aguardar um minutinho e ela depois pode focalizar um pouco mais a pergunta dela, tá ok? Tá, então a gente já volta a esse assunto daqui a pouquinho. Bom, então, principais focos de análise. Primeiro, a demanda, eu preciso entender a demanda. Quando eu tratava de demanda numa operação menos dinâmica, ou seja, do varejo tradicional, dados do passado, em geral, eram suficientes para projetar os próximos meses, né? Eu olhava para o passado, para meses passados, para alguns anos passados, né? E, às vezes, com um pequeno ajuste, uma curva de projeção, eu conseguia estimar vendas para o ano seguinte, para os meses seguintes, pelo menos, né? No entanto, na operação virtual, existe uma influência muito grande de muitos meios. Quer dizer, existe a influência normal das compras passadas, dos compradores que estiveram na minha loja e falaram para outros que se interessaram. Existe a influência que vem dos buscadores, quando alguém busca alguma coisa, né? Existe a influência das redes sociais, de comparadores, de notícias. E isso tudo provoca uma dinâmica de mudança na demanda e de distribuição dessa demanda entre concorrentes muito mais complexa do que é no varejo tradicional. Então, esse é um primeiro ponto importante que merece atenção na análise: estudar a demanda, que é muito variável. Depois, o comportamento do mercado. Ele não segue o padrão histórico tradicional. Eu preciso entender para cada tipo de cliente qual é o comportamento dele, como ele age na compra, como é que os compradores hoje são influenciados por motivos que vêm de origens que eu não tenho, muitas vezes não tenho controle algum, mas se eu me ativer a buscar informações, por exemplo, sobre manifestações em redes sociais e fizer análise de relacionamentos e causas e efeitos, eu consigo entender melhor esse comportamento. Há hoje em dia uma série de ferramentas, não de BI, que extrapolam até os mecanismos típicos de BI, que são, vamos chamar de robôs, né? Que permitem que eu permaneça avaliando o comportamento de consumidores que saem de uma busca, vão para um site, retornam do site para uma outra busca, vão para um comparador, no fim podem fazer a compra ou não, né? Eventualmente não, aquilo não resulta numa compra no varejo online, mas pode resultar no varejo físico. Essa relação toda, essa interação toda, é possível hoje ser analisada. Há ferramentas que permitem eu fazer essa análise. Depois, outro foco importante de atenção é a capacidade de atendimento dos fornecedores de produtos e dos serviços de logística. No ano de 2010, muita coisa foi falada a respeito da logística. Houve casos aí sérios aí que resultaram em multas muito grandes, por conta, em vários casos, não de falta de produto, havia produto em estoque, portanto, qualquer análise que se fizesse de demanda em relação a estoque disponível e mesmo prazo de fornecimento dos fornecedores de produtos não levaria a falta. Mas muita gente esqueceu de fazer uma avaliação mais precisa de qual era a relação entre volume de vendas e capacidade de atendimento logístico, tanto logística interna, ou seja, tratamento de produtos dentro de armazéns, né, quanto e principalmente da logística externa, capacidade dos transportadores, dos embarcadores, entregarem a mercadoria, mesmo eles dizendo que podiam entregar. Uma empresa que só depois que muitas empresas perceberam que não bastava ter um contrato assinado, porque o contrato, tudo bem, poderia ter multas impostas aos operadores logísticos, mas isso não servia para resolver o problema da empresa que não pôde atender, né? Então, o BI também deve entrar na análise de variáveis, aquelas mais importantes, que tem a ver com a capacidade de fornecimento desses serviços. E dimensionamento de estoques, obviamente, também, né, para atender a demanda. Esses são alguns, na verdade, nós vamos ver depois, tem uma lista bastante mais longa, né?
Bom, aqui eu estou outra vez ressaltando a importância do BI. Eu acho que hoje em dia, menos que a empresa tenha uma operação muito pequena, né, quando eu falo pequena, vamos entender como sendo da ordem de 30, 40, 20, 30, 40 pedidos processados por dia. Muito pequena, da ordem de 10. Uma operação média já se pode entender como sendo na faixa de 80, 70, 80 pedidos por dia, 100 pedidos por dia. E há operações de volumes muito grandes, né, chegando em 40, 50, 60, 80, até 100 mil pedidos por dia em épocas de pico, né. Para operações que não sejam muito pequenas, vamos pensar em 30, 40 pedidos por dia, eu até consigo tratar esses dados na forma de uma planilha. Eu consigo ver, vamos dizer, aquilo que é visível mais assim diretamente. Mas entender relações de causa e efeito, ou seja, fazer associações entre variáveis, eu já não consigo fazer. Então, operar com o varejo eletrônico por conta desse ambiente que é muito variável, muito complexo, exige um ferramental que permita eu ter um direcionamento claro com relação àqueles pontos que eu comentei: demanda, estoques, capacidade de atendimento dos fornecedores, né? Tendo como decorrência prazos de entrega, atendimento aos prazos de entrega, né? E em função de volume de pedidos. Outro ponto importante é que eu preciso olhar para o processo como um todo. Eu estou chamando aqui pré-compra tudo aquilo que acontece antes do comprador chegar à loja para comprar. Então, é todo o processo, todo o conjunto de processos, né, que vai desde, nós vamos ver depois uma figura para deixar isso mais claro, mas que vai desde a provocação do cliente, né, que processos que fazem com que ele se interesse pelo meu produto, isso seja por meio de e-mail marketing, seja por meio de presença em redes sociais, seja por meio de display marketing, as várias formas de marketing que eu poderia ter, né, pela central de atendimento, né, não importa por qual meio, mas pré-compra é tudo aquilo que está antes do processo de compra. Aí tem a compra propriamente dita, né, que basicamente é o processamento de pedido e tudo aquilo que o processamento de pedido traz junto, né, análise de risco, análise de crédito, né, análise de estoque para ver a capacidade de entrega, né, de tempo também de entrega dos embarcadores, transportadores, né, para garantir a resposta que eu estou dando para o cliente, até o fulfillment e o pós-venda, né. Tem mais aqui um comentário, deixa eu analisar. O Diego, em se tratando de logística, inicialmente é recomendado o contrato com Correios ou uma empresa específica? É difícil te dar essa resposta, Diego. Foge um pouquinho aqui do tema da discussão, a gente está falando aqui no teu, na tua pergunta muito mais operação, mas por que que é difícil? Porque há produtos onde a entrega pelo correio é a melhor, tanto do ponto de vista de prazo quanto do ponto de vista de custo. Há produtos que o correio não entrega, não consegue entregar, por conta de tamanho, de peso, né, ou situações onde o custo é muito alto. De forma geral, onde o correio pode atender de forma competitiva, é uma solução boa, porque está estruturada para aquela abrangência regional coberta pelos correios, ela está estruturada para esse fim. Mas esse é um assunto que, na verdade, exigiria uma discussão bem mais profunda. Numa outra ocasião, podemos fazer isso. Tá ok, Diego? Bom, e outro ponto importante é que eu preciso ter também uma visão corporativa sobre diversas óticas, não só das operações, que em geral costuma ser o foco central, né, mas também do ponto de vista de marketing, de todo o controle de operação, dos impactos financeiros, a visão de clientes, a visão de agentes externos. Então, uma boa plataforma de BI, ela tem que, primeiro, já usando o que a gente já discutiu, né, olhar para a cadeia de negócios até a fronteira de interesse. Quando eu digo até a fronteira de interesse, eu estou dizendo até onde eu quero ver. Qual é o limite que para mim interessa ver, né? Pode ser que eu conclua que, por uma certa operação, eu não quero entrar em questões que tratam
da operação dos meus fornecedores. Eu simplesmente trato isso como um dado externo, como se fosse um dado externo de comportamento de fornecedor. Em outras situações, eu quero entender o comportamento dele do ponto de vista de produção. Como é que varia a produção dele? Como é que essa produção varia no tempo, ao longo do dia, ao longo da semana? Como é que ela é comprometida? Como é que os meus pedidos estão colocados lá? Para eu poder ter uma ação mais direta junto a eles. Obviamente, tudo isso depende do grau de comprometimento que eu quero ter com o mercado, né? E, em geral, isso eu consigo ter quando eu tenho um volume maior, que justifique ter esse avanço na cadeia de negócios. Então, eu preciso abranger a cadeia de negócios até o meu limite de interesse, e eu preciso entender o processo todo, desde o pré-compra até o pós-venda, né? E ter várias óticas de pontos de vista distintos, né? Para eu poder ter uma análise da operação propriamente dita, mas, por exemplo, no limite, eu quero, tomando como base dados da operação, saber se uma certa ação, por exemplo, automatizar um armazém, implicará em qual valorização da empresa daqui a 3, 4, 5 anos. Né? O cálculo do EBITDA, que seria um dos indicadores de valorização de uma empresa, como é que ele poderia variar, né, em função da ação que eu poderia tomar agora ou não, né, ao longo do tempo. Bom, voltando àquele ponto que eu já comecei, né, falar do ciclo de compra, essa aqui é uma figura tradicional que trata o ciclo de compra em varejo. Né? Então, para qualquer varejo, né, eu começo com o primeiro estágio em que o cliente percebe a necessidade de um certo produto ou serviço, né? Ele passa a ter interesse por aquele produto ou serviço, ele vai prospectar as alternativas, ele vai decidir sobre, entre aquelas alternativas, qual ele vai escolher, ele vai comprar, aí vem o processo em que ele está aguardando, mas dentro da empresa é o processo da entrega, né, o fulfillment. Tem o pós-venda, que é todo atendimento após a venda, e eventualmente eu posso ter revenda. Algumas empresas permitem que eu revenda produtos, que o comprador, né, revenda os produtos que comigo ele comprou, porque eu tenho o cadastro daqueles produtos. O exemplo mais antigo disso é a Amazon, né, que permite que qualquer comprador revenda seus produtos no próprio, na própria plataforma da Amazon. Bom, esse é o conjunto de processos, né, subprocessos que estão no ciclo de compra. Novamente, o BI precisa contemplar, em princípio, todo esse processo. Pode ser que eu não tenha condições de, por exemplo, monitorar a percepção, eu não tenha condições de monitorar o interesse, ou que seja muito caro, ou que dependa de ferramentas que eu não tenha. Mas, em princípio, o foco de atenção deveria cobrir todo esse ciclo. Outro ponto importante, também óbvio, mas muita gente esquece, né, é que os indicadores que eu vou utilizar para uma base de inteligência para o varejo têm que estar atrelados à estratégia da organização como um todo. Se a empresa só é uma empresa de varejo online, a estratégia do varejo é muito diretamente relacionada à estratégia dela como um todo. Há empresas que têm operação de varejo online como uma operação complementar, às vezes pequena, em relação ao todo. Então, eu preciso ter um tratamento dos indicadores que leve em conta o conjunto inteiro de operações da empresa. Outro ponto importante é que não é simplesmente o caso de se medir, né, uma variável qualquer. Eu preciso comparar essa variável, comparar com o passado, comparar com referências, fazer benchmarks com concorrentes, com o mercado como um todo, né, com aquilo que eu espero. Então, essa comparação, passado com objetivos, com concorrentes, com referências, né? Essa é a base que eu vou utilizar para ter alguma ação decorrente. E isso, sempre que possível, deveria ocorrer em tempo real. Obviamente, fazer essa operação toda em tempo real não é simples, até porque o tratamento de dados, de um ponto de vista analítico em geral, carrega um computador, né? Por isso que as soluções mais recentes de ferramentas, né, para BI estão indo para aquilo que se chama processamento em memória. Aliás, é uma tendência. Atualmente, antigamente o processamento usava fitas para guardar conteúdos, né? Depois os discos.
Disco, de qualquer forma, é um mecanismo que com movimento mecânico, né? Portanto, dimensão de tempo de processamento, de longe, maior esse tempo, né, do que o processamento puramente eletrônico. Com o advento da memória barata, em grande quantidade, né, que hoje é possível ter, o processamento em memória passou a ser possível. E algumas ferramentas de BI já foram construídas pensando no processamento em memória, o que torna o processamento online, quer dizer, a análise em tempo real, viável, né? Outro ponto importante é que eu preciso implantar métricas que possibilitem ações estratégicas. Não adianta eu ter uma métrica, né, que com ela eu não consiga fazer nada. E, a partir dessa métrica, avaliar a decorrência, os impactos sobre custos, margens, retornos, né? E outro ponto também muito ressaltado, não é novidade alguma, é que eu preciso ter uma única versão da verdade. Apesar de óbvio, isso não é tão simples assim, principalmente se eu uso mais do que, em geral, uso mais do que um sistema, né, numa operação de varejo, onde a referência que eu posso ter em um sistema pode ser bastante diferente da referência que eu tenho de outro sistema que eu utilize nessa operação. O Jefferson está perguntando aqui, em se tratando de serviços, quais seriam as melhores métricas para utilizar? Jefferson, deixa também para você. Eu estou devendo uma resposta para a Alessandra com relação à ferramenta, né? Para o Diego, podemos até depois por e-mail, se quiser mandar um e-mail, tem o meu e-mail aí na apresentação. Eu posso ajudar no que for possível, discutir um pouquinho esse assunto de contratos para a parte logística, né? E o Gerson agora perguntando quanto à parte de serviço. Também aguardo um minutinho, porque eu tenho ali uma sequência de slides que listam principais indicadores, para a gente ver dessa lista quais aqueles que, para serviços, se aplicariam. Tá ok, Jefferson? Bom, ainda explorando um pouco mais a questão dessas métricas, né? As métricas têm que ser passíveis de análise, tanto pontual quanto histórica, e servirem para projeção. Então, eu preciso ter dados, entre outros, eu coloquei aqui quatro pontos importantes, né, além de outros. Ter como comparar real com previsto. Se eu estou apontando alguma coisa, eu tenho que preciso ter como referência o que eu esperava daquilo. Se eu não tenho o que esperar, o que eu estou apontando é bom, é ruim, não dá para saber, né? Depois, comparar o atual com o período anterior. Em qualquer conjunto seja de meses, de semanas, de anos, né, comparar o atual com o período anterior. De preferência, podendo fazer médias móveis. As médias móveis mostram muito do comportamento de uma série de dados. A média móvel é quando eu aplico a média num período, tomando como base um certo número de períodos anteriores. E essa média vai correndo com o tempo, mudando esses períodos anteriores. Poder formar séries históricas, né? As métricas têm que permitir tudo isto, para poderem ser utilizadas com um efeito. Alguns problemas comuns com indicadores. Então, alguns eu já falei, né? Indicadores não mensuráveis. Aqui eu coloquei online como complemento, para ressaltar que, se for possível online, é melhor ainda, né? Mas indicadores que eu não possa mensurar. Não adianta eu criar um indicador que depois não sei direito como medir, né? Ou, ao contrário, indicadores que sejam muito complexos, que para eu medir a fórmula com a qual eu meço aquele indicador, se for muito complexa, ela pode não levar ao entendimento do que ela representa. Eu lembro de algum tempo atrás ver um modelo, isso inclusive no trabalho acadêmico, que deveria ter tido todo o cuidado para que tivesse uma lógica clara, né? Mas um modelo de projeção de demanda que levava em conta, por região, o número de pessoas com número de telefones e número de automóveis, coisas que não são comparáveis entre si, né? Posso até colocar um indicador, número de população, tamanho da população, impostos recolhidos, número de automóveis e assim por diante. Mas o que é que isso significa? O que é que essa massa representa?
Então, toda vez que eu utilizo um conjunto amplo de dados, eu preciso tomar cuidado com o que eles em conjunto passam a representar. Eles podem passar a não representar nada, ou muito pouco. E eu tomo como referência esses números, vou decidir com base neles, né, de uma forma que não teria uma base lógica para explicar. Né. Depois, indicadores para os quais não há dados para mensurar. Não é que eles não sejam mensuráveis, eu não tenho, eles seriam mensuráveis, mas eu não tenho os dados para mensurar. Indicadores com muitas interdependências, é um pouco do que eu também já comentei, ele tem a ver com a complexidade. Né? Mas toda vez que eu tenho uma variável que depende muito de outra, que por sua vez depende muito de outra, esta interdependência é algo ruim. Tanto que na análise estatística, o que a gente procura fazer é extrair variáveis ou usar variáveis que tenham a menor interdependência possível. Que elas têm uma vida própria, né? Às vezes, com duas ou três ou quatro variáveis que têm pouca interdependência, eu consigo representar um fenômeno melhor do que usar 20, 30 variáveis muito interdependentes. Vamos supor, só para levar para o extremo, né, de pensar, se eu tiver três variáveis em que A é totalmente dependente de B e B é totalmente dependente de C, eu não precisaria ter nem A nem B. Bastaria eu ter C, né? Porque essa dependência total. Esse é um trabalho não muito fácil de fazer. Há técnicas de análise estatística que permitem que, sobre uma massa de dados, aplicando essas técnicas, que não são simples, aliás, são bastante sofisticadas, né? Mas são necessárias, eu consiga extrair aqueles indicadores que fazem sentido. Aqui a gente, se alguém tiver interesse também de saber um pouquinho mais das técnicas, aqui eu não coloquei nada a respeito, mas existe todo um conjunto de técnicas dentro de um grupo chamado de análise multivariada, que não é só a projeção com muitas variáveis, tem muitas coisas dentro do que se chama análise multivariada, que me ajudam na implantação de um conjunto de indicadores dentro de uma plataforma de BI. Depois, objetivos sem uma métrica boa de sucesso. Quer dizer, eu tenho um objetivo a alcançar, mas não tenho uma métrica adequada para medir o que é o sucesso, né, olhando para aquele objetivo. Objetivos que não podem ser ajustados. Quer dizer, eu tenho a métrica, mas não posso fazer nada com o objetivo. Eu só sei que vou estar distante, né? E falta de relação clara entre objetivos corporativos, os das operações e os indicadores, os KPIs. Esses são alguns dos mais importantes problemas com indicadores. Bom, bases de referência para eu buscar indicadores. A mais importante, talvez seja uma única pergunta que levaria a isso, a essa resposta, né? Primeiro, qual é a nossa proposta de valor ao cliente? O que que a empresa pretende oferecer como valor ao cliente? A pergunta é muito simples, a resposta não é, né? Eu posso imaginar, por exemplo, que eu quero levar para o meu cliente produtos a um preço competitivo, com um prazo de entrega curto, né, de qualidade. Tá, ok, essa é uma formulação genérica. Todo mundo quer isso, né? Agora, se eu coloco só dessa forma, né, em termos gerais, provavelmente vai ser difícil encontrar quais fatores eu poderia explorar de forma diferenciada dos meus concorrentes, né, para que eu me destaque e, pelo menos naquele pedaço que escolhi, daquele conjunto que escolhi, eu tenho mais sucesso que os concorrentes. Então, o primeiro ponto de partida é qual é a minha proposta de valor. Tentar responder essa pergunta da forma mais explícita possível. E associados a essa resposta, quais são os principais fatores-chave de sucesso, né? Olhando para a minha proposta de valor. Quando eu faço a pergunta, quais são os principais fatores-chave de sucesso, eu posso responder com uma lista de 20, 30 fatores para qualquer negócio, né? Mas fica sendo uma lista genérica. Dificilmente uma empresa consegue dar conta de mais do que 4 ou 5 fatores e ela ser destacada nesses 4 ou 5 fatores. Então é importante que eu atrele os fatores que para mim são relevantes à minha proposta de valor. Está clara essa questão para vocês? Alguém quer apresentar alguma questão mais específica desse ponto que para mim talvez seja o mais importante, atrelar toda a estrutura de inteligência ao que eu quero levar como valor para o mercado. Minutinho, se alguém quer se manifestar.
Ok, vamos em frente. Então, repetindo o que eu falei, né? Mantenha o foco. Ainda que eu possa construir dezenas de indicadores, né? Muitas dezenas de indicadores, vocês vão ver aí uma lista na sequência grande, né? Provavelmente, muito provavelmente, eu preciso de poucos, né? Fora, focalize o essencial. Eu coloquei aqui receitas, margens de lucros, como obviamente toda empresa busca isso. Mas além destes ligados à receita, margens de lucro, quais são aquelas métricas essenciais para a minha operação, que tem a ver com a minha proposta de valor, né? Bom, na sequência vem uma lista agora, né, que eu tinha comentado, de métricas que eu categorizei nesses grupos aqui. Então, principais grupos de métricas. Métricas associadas ao mercado, à presença da empresa em redes sociais, a ações de relacionamento, né, a tráfego na loja ou nas interfaces da empresa com o mercado, né, métricas associadas a clientes, associadas ao processo transacional, pedidos, né, ao tratamento de pedidos, né, à logística, finanças e a loja ou lojas online. Na verdade, eu poderia ter colocado aqui um item chamado outros, porque certamente há um ou outro ponto aí, dependendo de cada setor, de cada tipo de operação, que talvez mereça um destaque que não esteja em algum desses blocos aqui. Mas esses são os mais importantes, né? Então, nós vamos ter que pensar em cada um deles. Na sequência, agora vem uma lista parcial. Na verdade, essa lista pode, dependendo de cada operação, ela pode e vai se estender, né? Então, mercado, principais indicadores. Como é que o mercado vem crescendo, né, como um todo, por categoria, por segmento de mercado, por categoria de produtos, né? Quais aqueles que vêm ao longo do tempo diminuindo participação, diminuindo expressão, né, participação no todo, né? Quais são os padrões de comportamento para cada segmento e grupo de mercado? Como é que os concorrentes estão evoluindo, né? Também por categoria, por segmento, né? Então, o primeiro grupo é o que trata de mercado. Bases de informações sobre mercado provavelmente não estão dentro da empresa, não estão nas operações da empresa, vou ter que buscar fora. Então, é importante que eu, ao longo do tempo, vá criando uma base confiável, usando como elementos, referências diversas. A gente tem hoje em dia um problema sério no mercado do comércio eletrônico, que é de que não há fonte absolutamente confiável. A gente tem, pegando até, por exemplo, o número, a venda de 2013 de comércio eletrônico. Tem gente que fala em 28 bilhões de reais, tem gente que fala em 25, tem gente que diz que foi mais de 30, né? Isso depende de que categorias foram incluídas. Tem gente que fala em mais do que 35, porque se eu levo para operações de comércio eletrônico as operações de viagens e turismo, que algumas estatísticas não incluem, eu vou ter um número maior, né? Há também estatísticas que apresentam números como receita líquida, descontados já impostos, outras não. Então, é importante que nessa base de dados que eu vou acolher, eu deixe, tenha assim claro que informação é tratada em cada uma delas e aceitar que pode haver diferença. Nós não estamos no mercado estável em que as informações são absolutamente confiáveis. Elas não são absolutamente confiáveis. Elas vêm de estatísticas de obtidas por amostragem, né? E toda amostragem leva a uma inferência. Num ambiente muito variável, a inferência é menos confiável, sempre é menos confiável. Bom, então o primeiro bloco é mercado. Um segundo bloco é a presença da empresa nas redes sociais. Então, presença, aí, quando eu falo em redes sociais, e tudo aquilo que está em volta, eu deveria ter complementado com um pouco mais, não é só redes sociais, é a presença da empresa, no sentido geral, é que a frase diz, né, lá em cima. É a presença da empresa num sentido amplo e, particularmente, em redes sociais. Então, presença da empresa em buscadores, né? Google, Bing, etc., Bing, Yahoo, etc. Presença da empresa em comparadores de preços e produtos. Presença da empresa nas redes sociais, propriamente ditas, as várias, né? Estatísticas de redes sociais relevantes para as operações. Como é que as redes sociais, elas próprias, estão evoluindo no tempo? Como é que tem variado o comportamento dos consumidores nas redes sociais?
eles têm reclamado mais, como têm reclamado, como têm expressado a sua insatisfação ou satisfação. E muitas dessas informações são informações não estruturadas. Elas vêm de chats, blogs, e-mails, as próprias redes sociais, né? Então, essa análise é uma análise bem mais complicada, que não é uma ferramenta de BI que trata dado estruturado que vai conseguir manipular. Mas é uma preocupação, eu entender, faz parte do BI, não estou falando aqui da limitação da ferramenta, mas faz parte do BI eu entender todo esse conjunto de fenômenos que cada vez mais tem importância numa operação de varejo. O terceiro bloco é o que trata das ações de relacionamento. É o que a empresa tem feito, né? Quais foram as ações de relacionamento que a empresa fez ao longo do tempo, né? Quais foram as ações dos clientes ao longo do tempo, né? As compras passadas, as compras recentes, perspectivas de compras futuras, as campanhas de propaganda que a empresa fez e quais foram as decorrências dessas campanhas, né? Promoções. Com base nisso, analisar o que funciona e o que não funciona. Também avaliar qual é o impacto, quais são os impactos dessas várias campanhas, tanto no cross-sell quanto no upsell. Cross-sell é entendido como sendo a venda de outros produtos relacionados ou não, e upsell, o aumento de quantidade comprada, né? Então, tudo isso é super importante de eu tratar dentro de venda. Talvez seja até mais importante do que eu medir vendas, né? Venda é um fato que a gente poderia até entender como sendo a decorrência final, que é, vem desse conjunto todo anterior. E pouca gente, na verdade, mede essa. É difícil medir, mas é importante medir. Mesmo que essa medida seja difícil de eu tratar, eu vou ter que converter dados não estruturados em algum tipo de estrutura. Depois vem as informações sobre tráfego. Tráfego agora sendo mais objetivo, né? Tráfego, isso é mais fácil de analisar, porque as ferramentas hoje, boa parte delas gratuitas, inclusive, né, permitem que eu faça essa análise com grande facilidade. Então, número de visitantes, de cliques, de aberturas, de conversões que eu tive, né, depois as conversões em vendas, em consultas, subscrições, né, quais foram as fontes de tráfego, mecanismos de busca, e-mail marketing, contatos diretos, display marketing, né, marketing de afiliados, né. Qual foi o volume de tráfego no passado, como é que ele vem se comportando, como é que ele vem variando, não só como ele foi, mas como é que é essa variação, é um crescimento mais ou menos linear ou não, exponencial, né? Isso tanto para visitantes quanto para visitantes únicos, page views, entre outros indicadores, né? Como é a qualidade do tráfego, quantos visitantes retornam, qual é a duração da visita, qual é a taxa de rejeição de gente que entrou e saiu, né? O tempo de permanência no site, tempo alto de um lado pode ser uma coisa boa, de outro lado pode ser uma coisa ruim. O lado bom é que pode indicar um envolvimento maior do possível comprador com a minha interface, com a minha loja, ou a minha landing page, ou a minha presença na rede social, né? Mas também pode indicar uma dificuldade maior para navegar e que o processo de conversão não é claro. Então é importante entender tempos longos sobre essas duas óticas. O outro bloco trata de dados sobre clientes, né? Como é o perfil dos clientes, por grupo, por segmento, e aí eu tenho uma quantidade muito grande de informações que eu posso utilizar, tanto dados que eu obtenho das operações que o cliente tem comigo, quanto dados que eu posso obter das operações, das transações que o cliente possa ter com algum parceiro meu. Existem parcerias de dados que, mesmo que eu não use a informação explícita de um determinado cliente numa outra empresa, mas eu posso utilizar dados de perfil. Então, certo perfil se comporta dessa forma. E essa troca de informações, ela não é proibida. A outra é proibida. Em princípio, não deveria ocorrer troca de dados de uma empresa para outra, dados básicos de um cliente, não, isso não é permitido, tá? No entanto, até para isso existem acordos, mas dados de perfil, isso é perfeitamente possível. Eu tenho dados comportamentais na navegação, não só navegação no meu site, mas navegação do usuário em qualquer ambiente em que ele esteja, outras lojas, buscadores, redes sociais, né? Estilo de vida, consumo, como é que é o crescimento da base de clientes ao longo do tempo,
qual foi o crescimento orgânico e qual foi o crescimento que eu tive que pagar para ter, né? O orgânico é aquele, certamente, é o mais importante, mas não é fácil de ser obtido. Muitas vezes eu tenho que comprar esse crescimento, né? Qual foi o custo que eu tive para essa aquisição de novos clientes, né? Qual é a taxa de retenção de clientes daqueles que eu obtive, né? Ao longo do tempo, qual é a margem, tanto receita e também a margem, né, que cada cliente, tipo de cliente proporciona? Quais são os tipos de clientes que estão comprando mais, quem está comprando menos, né? Tenho também que avaliar qual é a proporção dos maus pagadores, né, e aqueles que repudiam uma compra feita, entre outros. Para cada um desses blocos, na verdade, essa lista aqui tem que ser entendida sempre como sendo uma lista parcial. Depois vem as informações que se relacionam com a transação propriamente dita. Então, tamanho e frequência dos pedidos, qual é a origem dos pedidos, né? Pedidos vieram por qual caminho, né? É importante eu identificar que pedidos vieram por buscadores, que pedidos vieram por e-mail marketing, que pedidos vieram por uma propaganda aberta que eu tenha feito, né, na mídia convencional, né? Depois, pedidos embarcados por categoria de produtos, quais são os produtos principais, quais são as regiões que mais compram, né? Segmentos de mercado. Depois, o recebimento de pedidos, né? Eu ter estatísticas de se há regiões onde, por algum motivo, há mais devoluções, né? Se há categorias onde há mais devoluções, né? Qual é a rotação dos estoques, qual é o grau de satisfação do cliente no processo de compra. Então, alguns dos indicadores mais importantes que se relacionam com a transação propriamente dita. Para a logística, também tem uma quantidade grande de variáveis, né? Tem aqui uma pergunta do. Deixa eu ver algumas perguntas então, vamos ver se dá para responder alguma delas. O Renda, quais são os canais mais utilizados para se obter informações confiáveis sobre o mercado e a concorrência? Então, deixa eu entender um pouquinho melhor a pergunta do Renda. Quando você fala canais, Renda, quer colocar um comentáriozinho aí? O que você quer estar entendendo como canais mais utilizados? Eu posso entender canal como sendo canal comercial, né? A loja, online, a loja física. Parceiros, os canais de comunicação, como redes sociais, né? Então, se puder deixar isso um pouquinho mais claro, para eu poder responder melhor. Assim, se essa informação se obtém de empresas que realizam pesquisas, por exemplo. Há bastante gente hoje que se especializou nisto. Como é uma demanda super importante, eu entender o mercado, e como as bases de informações, são, entre aspas, pouco confiáveis, porque não há uma base registrada de transações que todos acessam. Por exemplo, se eu pegar informações sobre vendas, notas fiscais, isso tudo está disponível nos agentes oficiais. Eu preciso, as notas são registradas lá, então não há muita dúvida quanto a isso. Mas quando eu falo, trato de pedidos, expectativa de vendas, crescimento de mercado, crescimento do mercado num ambiente tão variável como é o do atual, né? Sujeito a influências múltiplas de redes sociais, principalmente, né, atualmente, essa é uma demanda que todo mundo tem e não tem uma solução assim padrão. Então, tem havido um crescimento grande de número de empresas que trabalham com esse tipo de tratamento. É uma solução, porque são empresas que se especializaram nisto, né? Então, tentando responder a tua pergunta, é uma saída, né? Depois, o Eduardo, antes disso, a Carla tinha perguntado se existe uma forma de identificar clientes inadimplentes ou com má reputação no e-commerce. Sim, aí você tem várias soluções de mercado que cuidam basicamente disso, né? De inadimplência, de risco, né? Não só inadimplência, que significa comprou e não pagou, mas o risco, esse risco é entendido como sendo o risco de fraude, por exemplo, fraude em cartão, né? Ou o risco de alguém comprar, mas um comprador que costuma comprar, mas não vai, em geral, não cumpre o seu pagamento e devolve a mercadoria, né? Então, há várias soluções de mercado para análise de risco, fraude e pagamento, né?
Esse é o tipo tipo do processo que é muito difícil uma empresa querer ela própria implantar, porque depende de acesso a múltiplas bases de informações que as empresas especializadas já têm, porque atendem a vários clientes, né? Depois, deixa eu ver aqui a pergunta do Sunny. Se usa antifraude ou se clear sale, e eu não entendi bem a pergunta, mas acho que eu acabei de responder, né? O Eduardo, o Sami está dizendo para usar, ele está recomendando, tá? É uma afirmação. Desculpe, Sami, agora eu vi, tá? Não era uma pergunta. O Eduardo também sugere o F-Control, né? É outra ferramenta, tá? O Sami também comenta, né, sobre ferramentas. Bom, há várias recomendações aí sobre ferramentas para esse fim, tá? Bom, então voltando aqui à análise logística. Então tem uma série de variáveis, tempo de separação, que é o picking, mercadorias. Essa é uma operação interna, mas muitíssimo importante. Se eu tenho operação com grandes volumes, o picking começa a ficar complicado. Deixa eu dar um exemplo que não é de comércio eletrônico, mas um exemplo que eu vivi e bastante complexo de ser resolvido na época, né? Só para ilustrar até onde isso pode chegar. A produção de fórmica, fórmica é um laminado, né? Laminado decorativo, né? Laminado é um conjunto de folhas de papel, né, com uma resina. Essas folhas são unidas, pressionadas, né, formam um sanduíche, passa por um processo de temperatura alta e pressão alta, né. No fim sai um produto rígido com um acabamento que é da cor da folha que está em cima. Essas folhas são recortadas, em geral em folhas de 1 metro por 2, 1,5 por 2, 1,5 por 2,5, né, depende de cada fornecedor, né? E com uma variedade muito grande. São levando em conta as cores possíveis, as espessuras possíveis, os tipos de acabamento possíveis, liso, não liso, brilhante, não brilhante, etc. Em geral dá 30, 40 mil itens em estoque. Admitam que uma empresa tenha em estoque os 30, 40 mil itens, né, para vender. Aí chega um pedido que pede 10 itens. Imagina o que é procurar 10 itens, né, 10 tipos, uma certa quantidade de cada tipo de item, vamos supor 10 tipos de itens, né, num armazém que, imagina o que é um armazém com 30 mil produtos, 30 mil itens, que são placas de 1,5 metro por 2. Isso é um espaço enorme horizontal ocupado que, para eu buscar a mercadoria nesse espaço, eu vou ter que ter todo um arruamento, mesmo tendo um arruamento e tendo empilhamento adequado, e as paleteiras separando, baixando, etc. É um trabalho brutal. E as empresas desse ramo tinham o seguinte problema: havia produto em estoque, os pedidos eram feitos, mas não se conseguia entregar em menos que 20, 30 dias. Até que perceberam, né, eu participei de algumas operações dessas, implantando sistemas que acabavam não resolvendo a operação. Até que numa das empresas, o dono da empresa, percebeu que o grande problema era, apesar de ter sistema, o processo de separação era muito complexo. E ele inverteu, ele criou um armazém vertical, onde as placas ficavam em escaninhos verticais. Isso acabou resolvendo. É só para dar um exemplo da complexidade do picking, né? Obviamente, falei aqui num caso não de comércio eletrônico, para comércio eletrônico é mais crítico ainda isso, né? Então, tempo de despacho de mercadorias, roteamento, empacotamento, expedição, tempo de entrega, o custo do envio, a taxa de retornos, né, que é a reversa, por motivo da reversa, né, extravios e os motivos de extravio, né, qual o custo dos retornos. Se eu não acompanho isso, eu posso vir a ter uma surpresa no final de perceber que o custo de 2%, 1% de retorno pode ser maior do que a margem que eu tenho nos 99% onde não houve retorno, né? Deixa eu ver se tem mais alguma pergunta aqui importante. Bom, há várias sugestões aqui de ferramentas sendo usadas para pagamento, né, e troca de informações entre vocês. Acho que aqui não tem nenhuma pergunta para mim especificamente. Aqui o Gerson está dizendo: nesse ponto, pelo visto, foi aplicado vários conceitos de produção. É exatamente isso. Eu acho que mais do que, em vez de chamar de engenharia de produção, eu vou chamar de engenharia de processo. Ela, de certa forma, é um complemento à engenharia de produção, mas nós estamos aqui tratando muito mais de questões associadas a processos, né? A como automatizar processos, como integrar processos.
Aqui essa pergunta remete a um outro ponto, que assim, as soluções atuais de back-office para o comércio eletrônico, e, ou seja, o back-office é aquele que faz todo o tratamento de operação, do tratamento do processamento do pedido, a logística, armazém, etc., elas não são orientadas a processos, elas estão construídas sobre um processo padrão. Mas as empresas mudam os processos ao longo do tempo. Então é muito provável que as soluções dentro de 3, 4, 5 anos tenham cada vez mais componentes da engenharia de processos e de ferramentas orientadas a processos. Esse é um outro assunto também que não dá para a gente tratar aqui, mas mereceria aí também uma exposição de pelo menos 1 hora e meia, 2 horas, tão importante é, né? Perguntas aqui com a do Sullivan: qual o melhor, PagSeguro, Bcash, Mercado Pago? Eu prefiro não entrar nessa discussão, primeiro porque a gente está tratando aqui de uma questão que é muito particular, que são os meios de pagamento, né? E a gente precisaria aqui tratar isso com um método, e não é o caso aqui, tá? Entre vocês, podem trocar ideias à vontade aí, sirvam-se aí do chat, tá? Mais um bloco é a parte financeira. Bom, aí vem os indicadores mais tradicionais, né? Vendas por produto, por categoria, por período, por segmento de mercado, por grupos mais homogêneos de clientes dentro de cada segmento, né? Analisar as receitas brutas e líquidas, né? Considerando descontos, retornos, impostos e taxas, né? Separar custos diretos e custos variáveis, né? As margens por categoria, por produto, por segmento, por grupo de mercado. É importante eu também poder analisar quanto é que sobra das ações de marketing que eu fiz, qual foi a margem de uma certa ação. Eu vendo, tiro o custo do produto, comissões, etc., quando houver, né? Devoluções, etc., mas tem o custo do marketing específico que foi feito, que eu preciso deduzir também, né? Com isso, eu tenho as margens líquidas finais e tem todo o conjunto de análises de fluxo financeiro, contas a pagar, receber, fluxo de caixa, né? O resultado final é o valor da empresa. Esse é um dos indicadores que é o EBITDA, que é a mensuração dos ganhos líquidos antes de juros, impostos e taxas, e descontando depreciação e amortizações. Finalmente, em termos de grupo de indicadores, né, os indicadores têm a ver com a loja. Então, seleção de produtos, quantos produtos, proporção de produtos que mais vendem, proporção, quantos produtos que a empresa vende, os concorrentes também vendem, quantos os concorrentes vendem, a empresa não vende, e o contrário, né? Preços comparados com os da concorrência, tudo isso numa base sistemática, não fazer de vez em quando. Quando eu falo em preço comparado, hoje é a ferramenta que permite que eu haja imediatamente. Quer dizer, numa operação qualquer, eu sei como é que o meu concorrente está operando e ofereço um preço menor. Mas é importante ter análises estatísticas dessa evolução. Ninguém consegue, por muito tempo, praticar margens muitíssimo baixas. Então é importante eu entender o comportamento ao longo do tempo, né, para eu me posicionar de uma forma tal que, em certos momentos, eu tenho uma estratégia de combate muito agressiva, mas no todo eu estou respeitando a margem, né? Então, variedade de produtos, quais foram os meios de pagamento mais utilizados, como é o parcelamento preferido, baixo parcelamento ou alto parcelamento, né? Prazo de entrega combinado e realizado, rapidez de respostas dadas aos clientes no processo de compra, né? Qual a porcentagem de soluções dos problemas de preferência que puderam ser tratadas e resolvidas num único atendimento, né? Bom, com isso a gente termina a lista dos indicadores, né? Nós temos ainda 20 minutos até o final. Deixa eu dar um minutinho aí, ou dois, para vocês pensarem um pouquinho sobre esse ponto que são indicadores. Eu vou partir agora para um outro subtema, que são as plataformas para BI. Deixa eu voltar à pergunta que eu disse que trataria quando apresentasse os indicadores. Eu acho que é a pergunta da Alessandra, né? Não, a da Alessandra é a ideia com relação às ferramentas que eu vou passar a tratar agora. Eu tenho a impressão que não ficou nenhuma pergunta pendurada aqui, não, né? O Jefferson faz um comentário que percebe que bastante que vários juízes estão utilizando a precificação mínima, que é o que eu acabei de comentar, né?
eu poder precificar em tempo real, analisando também em tempo real como é o comportamento de preços dos concorrentes. O Gustavo pergunta: existe alguma maneira de minimizar o impacto do parcelamento ou dos custos do frete, tanto na venda quanto na troca, no caixa da empresa, ou apenas fortalecendo o caixa? Deixa eu ver se eu consigo responder. Quando você fala em parcelamento, se esse parcelamento é provido por você mesmo, pela empresa mesma, né? E tem impacto no caixa. Quando o parcelamento é por um meio de pagamento que ele assume o parcelamento, aí não tem impacto. Eu estou entendendo aqui que a preocupação é quando a empresa assume ela esse parcelamento. Eu acho que aí não tem, eu acho que aí o impacto no caixa não tem como não existir. Aí é basicamente o problema de fluxo de caixa mesmo, não tem. O que eu posso fazer é mexer ou com o caixa ou com o fluxo. Eu acho que não te respondi, Gustavo, mas também não sei se daria para responder de outra forma. Se alguém tiver alguma contribuição importante aí, pode colocar. Bom, vamos falar um pouquinho sobre plataforma e ferramentas, né? Bom, a primeira questão é qual é a melhor plataforma. Acho que essa não tem uma resposta para essa pergunta, porque depende muito do que eu vou fazer com a ferramenta, né? Se eu tenho uma operação muito simples, que não está muito preocupada com a minha cadeia de negócios, de interesse é muito limitada. Quero só tratar vendas, até porque eu sou uma operação ainda pequena, não tenho como pensar a respeito de outros aspectos, né? Provavelmente uma extração de dados com análise no Excel pode me atender, né? Então depende bastante de para que eu quero aquele ferramental. Para responder às perguntas que eu acabei levantando aqui ao longo da apresentação, é muito provável que o ferramental tenha que ser um ferramental de BI mesmo, se possível, voltado para comércio eletrônico. O que significa isso? Que ele tem facilidades de integração e de operação mais dinâmica, o que implica, por exemplo, em tratar informações em memória. Hoje em dia, boa parte das ferramentas está caminhando para isso. Então, a Oracle já tomou providência nesse sentido, a SAP também, outras ferramentas menores também têm já algumas delas já têm origem, a sua construção já é baseada no processamento em memória, né? Então, toda vez que eu dependo muito de performance em grande quantidade de informações, eu vou precisar de uma ferramenta que priorize o processamento. Portanto, ferramentas que façam o tratamento em memória. Há outras situações onde eu quero fazer análises mais estáticas ao longo do tempo, em certos instantes ou estados, né, onde esse poder não é necessário. Tá? Bom, essa figura aqui resume, do ponto de vista de sistemas, né, os principais sistemas que uma operação de comércio eletrônico tem, né? Então, eu tenho aqui, vamos dizer, as interfaces com o comprador, seja o Web Store, seja o Web Store Mobile, né, ou seja, um aplicativo também mobile, seja também o sistema de atendimento ao cliente que faz interface com o comprador. Aqui já começa, em geral, são três sistemas distintos, né? A Web Store está sediada numa plataforma de comércio eletrônico, né? O saque em geral vem de uma solução complementar e a loja mobile, se não for por simples transposição da loja web comum, né, do desktop, né, ela não é uma solução diferente. Caso contrário, sim, ela tem um tratamento diferente. Bom, depois eu tenho o back-office do comércio eletrônico, que trata basicamente do processamento do pedido e todo o processo logístico até a entrega e devolução, né, pro mercado. De menor interesse aqui estão os sistemas de back-office empresarial, aqui eu estou falando em contabilidade, custos, etc., né? Depois tem todo o lado logístico, aqui a gestão de armazéns, a gestão da contratação, dos transportadores, né, rotas, a gestão da reversa, devolução, né? E toda a parte da análise de risco e meios de pagamento. Em geral, cada bloco desses aqui é de um fornecimento distinto.
Então, normalmente, um comércio eletrônico de um certo porte tem um back-office de um fornecedor, tem a plataforma, o web store de um outro fornecedor, a gestão logística pode ser de um terceiro fornecedor ainda, em geral, o risco e meios de pagamento quase com certeza é de outro ou de outros fornecedores, né? E o BI está aqui no meio, tendo que fazer essa integração toda. Esse, na verdade, é o grande problema, uma ferramenta de BI que consiga, primeiro, fazer a integração e que dê lógica a essa integração, que eu consiga tratar as várias bases, né, de uma forma que, como eu vou encontrar discrepâncias de informação, que ela consiga, a ferramenta consiga perceber, né, e dar nomes diferentes para coisas diferentes quando os dados são diferentes, né. Então, aqui eu ia ressaltar o que eu acabei de falar, né. Qualquer ferramenta boa de BI precisa ter um instrumental para produzir dashboards, painéis, né, de dados, com grande facilidade, porque é nos painéis que eu vou buscar as associações de informação. Se eu tenho dificuldade para construir painéis, eu provavelmente vou ficar em poucas relações de causa e efeito. Se eu tenho facilidade, eu vou testando conteúdos diferentes para os painéis e vou percebendo a posteriori, né? Quer dizer, eu vejo os dados e começo a ter percepção dessas ações de causa e efeito que eu não teria percebido antes, não teria nem feito a pergunta de tal relação de causa e efeito. Eu percebo depois, né? Bom, essa é a estrutura comum de uma ferramenta de BI, né? Eu tenho aqui a base de dados operacional. Eu não coloquei aqui, quando eu falo operacional, né, na verdade é tanto operacional interna quanto é todo o conjunto de bases externas, né, que tem a ver com algum daqueles subprocessos que eu comentei. Desde a percepção, o interesse, a decisão, passando por tudo, até o pós-venda, né? Então, esse conjunto aqui faz referência a toda aquela base de informações. Normalmente, eu não consigo tratar dados diretamente aqui, porque essa base é muito grande. A tendência é de que, com o processamento em memória, talvez se consiga fazer muita coisa aqui, já direto aqui. Como atualmente isso ainda é só uma pequena parte, ainda é possível fazer dessa forma, né? Por exemplo, dados não estruturados para levar para uma estrutura dentro em memória, de processamento em memória, é um trabalho e uma complexidade muito grande. Então, normalmente eu tenho componentes extratores que me levam isso para subconjuntos, né, de interesse. E é sobre esses subconjuntos que a ferramenta vai operar, né, produzindo aí os mais variados tipos de informações, em geral, numa forma gráfica ou listagens, né. Aqui tem uma análise recente do Gartner. Gartner, acho que quase todos vocês conhecem, mas para quem não conhece, é um dos institutos, se não o mais importante, um dos mais importantes institutos de pesquisa e análise no setor de tecnologia da informação. Então, dessas análises todas, o Gartner faz comparações entre produtos de várias naturezas, na verdade, qualquer tipo de produto de tecnologia, né, tanto hardware quanto software. E para BI, essa foi a comparação recente, feita agora em fevereiro de 2014, comparada à situação com fevereiro de 2013, né? Então aqui você deixa eu pegar a figura seguinte, que tem o movimento dos mais importantes. Então vejam que entre 2013 e 2014, Microsoft perdeu posição, IBM perdeu posição, SAP perdeu posição, Oracle perdeu posição. Em resumo, os grandes todos perderam posição. Nesta análise que o Gartner faz, ele aqui classifica as empresas nesses quatro quadrantes, né? Toda vez que uma empresa vai mais para num certo quadrante, mais para cima e para o lado, no caso aqui direito, né, ela é melhor, é tida como melhor, né? Mais visionária, por exemplo, né? E alguns antigamente pequenos, né, como Tableau, Good Data, né, entre outros, né, ganharam posição ao longo do tempo. Alguns permaneceram. Deixa eu ver aqui se dá para ver algum.
A Tibico aqui mais ou menos permaneceu na mesma posição que estava. Alguns novos apareceram, mas são um pouco expressivos. Então, ele, no, naquele destaque, o Gartner não apontou, né? Mas, olhando para essa figura aqui, o que que ressalta? O fato de que as novas soluções, que em geral vêm de iniciativas menores, né, têm evoluído mais depressa, têm crescido mais e têm ganho espaço dos grandes provedores, né, de soluções. Eu não comentei aqui, porque não está na figura, o MicroStrategy, que o Elkin está destacando aqui, né? É uma boa, certamente uma boa ferramenta, né? Bom, mas esse é o panorama então atual. Ou seja, aquela referência que em geral só os grandes fabricantes de produtores de software são mais confiáveis e têm as melhores soluções, nessas ferramentas, vamos dizer, mais sofisticadas, e não é só MBI, para processos, por exemplo, também vale a mesma coisa, né? Às vezes pequenas empresas se destacam com soluções muito muito interessantes, inovadoras, mais inovadoras do que as das empresas maiores. O Elkin está dizendo que fica feliz que ele tenha subido em 2014 no Gartner, está falando, entendo, do MicroStrategy, certo? Aqui o que eu fiz foi com base numa análise bastante aprofundada das principais ferramentas de mercado, né? Um levantamento aqui está no nível macro. Cada um desses itens tem um detalhamento muito grande, né? Que não dá para aqui a gente discutir. Mas no nível macro, quais são as principais funcionalidades que as ferramentas supostamente deveriam ter, né? Então, em grandes blocos, eu tenho funcionalidades de reporte e prospecção, de análise, suporte e decisão. Reporte e prospecção dividida, essa funcionalidade, em facilidade para produzir queries, pesquisas, né, e relatórios, facilidade para explorar os dados, para distribuir e entregar dados e análise, né, acessibilidade à informação. Depois, em termos de análise, suporte e decisão. Análise estatística e preditiva, isso aqui é um ponto fundamental que pouca gente dá importância para isso. Deixa eu só tentar aqui para um comentário deixa eu ver meu tempo aqui. Nós estamos com em torno de 12 minutos aí para terminar, vai dar tempo de a gente terminar assim, tá? Bom, então voltando aqui, análise, suporte e decisão. Análise estatística e preditiva. Ferramentas que suportam o processo decisório, por exemplo, workflow para decisão, é um ponto super importante, né? Modelagem, pesquisa operacional, isso aqui é um ramo até bastante antigo, né? Mas que para situações mais complexas de dimensionamento, principalmente de otimização de operação, né? Eu quero otimizar uma certa operação, por exemplo, aquela que eu falei do armazém vertical, né? O Walter está perguntando sobre o Pentaho ou o ClickView. Eu vou mostrar algumas telinhas aí que foram feitas no ClickView, que eu acho que é uma ferramenta muitíssimo interessante, uma ferramenta leve, muito poderosa no tratamento de dados, não tão poderosa, por exemplo, na análise estatística e preditiva. Ela não tem boas ferramentas de projeção, tá? E o Elk está fazendo um comentário sobre o Pentaho em termos de gasto e treinamento, né? Bom, de mining é outra exigência, né? Mining tanto em dados quanto em textos quanto na web, modelos de análise econométrica, tem uma série de ferramentas aqui que algumas são básicas, outras mais sofisticadas, que dependem muito da aplicação que eu vou fazer. A capacidade de analisar em tempo real dados, né? Isso novamente ressalto a facilidade que eu tenho quando tenho processamento em memória, né? Depois tem um outro slide mostrando mais dois blocos aqui de funcionalidades. Um outro grupo, Performance Management, são recursos que permitem modelar negócios e nessa modelagem tirar os indicadores, né? Algumas ferramentas trazem já alguns
blocos de análises típicas que eu posso aplicar como se fossem pacotinhos prontos, né? Facilidades para eu construir os indicadores, scorecards, né? Para eu monitorar. BAN é um termo aqui que vem da análise de processo, mas que basicamente significa eu monitorar em tempo real como está cada processo, no caso do comércio eletrônico, cada etapa, pequena etapa do processo, né? O tempo que alguém permanece no atendimento, o tempo para tirar o pedido, o tempo da separação, devoluções, etc., tudo monitorado em tempo real com um ferramental que fica, vamos dizer, pendurado em cada pedacinho do processo, fazendo esse monitoramento, né? Isso tudo com facilidades de alertas e notificação e que eu possa customizar esse ferramental todo, né? Depois tem o bloco que trata da integração, tanto a extração quanto a integração de dados, né? Eu preciso ter recursos bons de extração e de integração. Mais um, outros dois blocos finais. O tratamento, como eu falei, de processos e workflow, né? Então aqui tem todo um conjunto de funcionalidades que visam estabelecer fluxos para a operação, principalmente quando eu não estou seguindo um processo transacional padrão, por exemplo, num atendimento qualquer, numa devolução, numa reclamação de cliente, ou num processo de mudança interna de armazéns, né? Eu ter meios de controlar por processo o que está acontecendo. Aqui o lembrete é de que cada vez mais a gente vai passar a ver tecnologias de processo como substitutas ou complementares aos sistemas, vamos chamar de convencionais, construídos por programação convencional, né? E aí um conjunto de outros aspectos aqui, né? Interface para usuários, meios de colaboração, se a ferramenta atende a requisitos de compliance e conformidade, né? Quanto ela permite fazer análise de riscos, análise de risco aqui no sentido mais amplo do que aquele de risco de pagamento. Análise de risco entendido como sendo como é que uma variável qualquer pode variar, né, ao longo do tempo e quais as implicações dessa variação. Bom, essas são os blocos de funcionalidades, eu não detalhei aqui, mas cada um desses itens aqui abre em dezenas ou centenas de pequenos de requisitos específicos, né, elementares, que compõem uma certa solução e, obviamente, voltando ao ponto de partida, cada caso é um caso, cada caso vai precisar analisar dessa lista toda aquilo que é mais importante. Depois tem um conjunto de características construtivas, como é que a ferramenta é construída, né? Por exemplo, o ClickView, que foi comentado há pouco, é construído sobre uma base que pode levar o processamento para a memória. Isso é um requisito super importante. A SAP com a SAP HANA também está indo nessa direção. A Oracle também tem um caminho também para essa direção, né? Então, quais são as facilidades para a integração? Como é que é a performance da ferramenta? Se ela é orientada a componentes, isso aqui no sentido que se eu posso acoplar componentes de terceiros a ela, né? Quais são os requisitos do sistema que a ferramenta exige, né? E tem informações sobre o fornecedor, porte, capacitação, experiência, capacidade de implantar, suporte, etc., né? Às vezes eu tenho uma ferramenta muito boa no Brasil, mas que não tem suporte, né? Bom, a Unicom, que é uma empresa da qual eu sou sócio, ela hoje produz uma série de kits, né, para esse fim. Tem um dos kits lá, depois se quiserem dar uma olhadinha, trata de questões associadas à análise, tá? Análise, gestão e controle voltado para resultados. Bom, e para terminar, já o nosso tempo está se esgotando, tá? Tem aqui uma sequência de painéis, tá? Eu escolhi alguns painéis, isso tudo de aplicações reais, tá? Eu tirei, obviamente, aí referência a qualquer empresa de varejo que pudesse estar associada, né? Mas eu aqui focalizei a área de atendimento, poderia ser qualquer área, tá? Então é um conjunto de telas só para exemplificar mesmo, tá? Não vou nem entrar em detalhe de nenhuma delas, né? No que pode vir de uma ferramenta de BI, né? Um ponto importante antes de entrar nas telas é de que eu deveria ter capacidade de criar um dashboard, um conjunto de painéis, né? Como essa figurinha aqui está ilustrando, né? Que pudesse estar atrelado ao processo como um todo, ou seja, que num painel macro, de uma visão macro, eu pudesse entender desde, aqui eu coloquei desde a recepção de pedidos, mas eu poderia colocar bem antes disso, desde o instante lá em que houve interesse do cliente.
eu medir tudo isso e ter um painel de referência aqui que tenha medições diversas, né? Tem indicadores de estado, por exemplo, em cada processo indicar em vermelho pontos que merecem atenção, ter um sistema de mensagens que permita que, em função desses pontos de atenção, os envolvidos nas ações decorrentes sejam notificados, né? E que os seus superiores possam acompanhar as ações que devam ser realizadas. Né? Resumindo, painéis de mensuração, indicação de estado, né? Estatísticas, tanto séries passadas, históricas, né? Quanto projeções futuras, e um painel de mensagens que está atrelado aos indicadores que estão aqui. E aí então vem um conjunto de. Eu vou pedir para vocês não se preocuparem, não se aterem tanto ao conteúdo, mas são só alguns exemplos do que pode uma ferramenta dessas produzir. Aqui tem mas um painel que trata de tarefas da área de atendimento, tarefas pendentes, qual a porcentagem de solicitações de estorno que estão por ser atendidas, aqui nesse exemplo que eu estou mostrando, né? De retornos e assim por diante, né? Estrutura eu consigo ter se o meu sistema de BI estiver conectado a cada um dos processos, como eu falei. Aqui mais um exemplo de uma listagem tirada do BI. Em vez de eu fazer programas que produzem listagem, é melhor tirar partido das ferramentas de BI. Aqui uma série de dados histórica, comparando períodos. Tudo isso aqui, nesses exemplos, são referentes a atendimento. Atendimento por canal. Aqui análise de composição, do caso aqui de referência à entrega, de devoluções, cancelamentos, reversa. Bom, e assim por diante. Eu não vou me ater muito a essas figuras, eu só estou aqui colocando com uma ilustração do que é possível obter. Esses exemplos aqui, como eu falei, eu fiz parte até o ano passado de uma empresa que era líder em soluções de back-office para comércio eletrônico, e a gente construiu, na verdade foi um grande diferencial da empresa, toda uma base de sistemas com ferramental de inteligência sobre o back-office. O nosso foco era o back-office. Então, os exemplos que eu estou apresentando aqui foram dessas aplicações aí. Bom, com isso a gente conclui a apresentação, no tempo aí certinho que a gente tinha previsto, Deixa eu ver se tem alguma pergunta aqui importante não respondida, Então, o Jefferson fez um comentário aqui interessante. Análise preditiva em tempos de competitividade é essencial. Por isso que eu resolvi voltar para a cadeira da faculdade e resolvi fazer banco de dados. Você tocou num ponto super importante. Análise preditiva é mais do que previsão, Previsão é. Em geral, o pessoal faz análise de faz previsões com base em séries históricas, A análise preditiva vai além disso. Ela procura entender fenômenos que podem interferir num fato qualquer, numa variável que eu esteja medindo, E tenta prever num sentido mais amplo, não só se baseando numa série histórica. Depois, deixa eu ver se tem mais algum comentário. O Huxley. BI é um assunto que muito nos interessa. E estão estudando e testando algumas ferramentas, apesar de não trabalhar diretamente com essa área. Eu acho que tem que fazer isso mesmo, tem que testar várias ferramentas, porque desse teste é que você vai perceber, falando aqui com o Huxley, que você vai perceber quais são aquelas que têm recursos que te interessam. Por exemplo, o monitoramento em tempo real de um processo pode ser muito importante para uma empresa, venda de flores online. Não tem como não ter, porque tem que ser entregue no mesmo dia em geral, E para outra pode não ser. Eu estou fazendo venda de, por exemplo, instrumentos musicais mais sofisticados, em que o comprador aceita até 60 dias para receber. Nesse caso, a análise dinâmica não tem quase nenhuma relevância, O Eduardo pergunta se o material completo é disponibilizado ou somente o do anexo mesmo. O anexo, deixa eu ver o que é o anexo aqui.
Talvez a Clara pudesse responder isso para a gente, né, Clara? A Maria Clara é do e-commerce Brasil, né? Mais uma pergunta do Jefferson. Comentário. É ótimo que esteja fascinado pelo assunto, porque é super relevante e eu acho que aí é que está o diferencial de competitividade que as empresas vão ter, na análise da informação. Se eu indico algum material em como utilizar os dados preditivos para a moda. Eu não, não assim, com moda, a gente teve clientes que mexeram com moda, mas a gente não se aprofundou muito. Eu não teria. Posso pensar um pouquinho. Vocês estão com o meu e-mail no material que foi apresentado, né? Qualquer dúvida que vocês tenham, manda um e-mail que tudo que eu puder ajudar, pode estar certo que eu vou procurar informação. Muita coisa eu tenho. A Maria Clara está dizendo que os slides estão disponíveis na aba Nexus. Tá? O Eduardo tinha perguntado se, quando você fala material completo, você está se referindo àquela lista completa de indicadores? Ah, de indicadores e serviços. Tá? O que eu poderia fazer, posso mandar também por e-mail, é esse detalhamento. Tem um comentário aqui, Eduardo, Maria Clara, que no anexo são somente 33 slides, quando na verdade nós temos 59. Devem ser os 59, Eduardo. Clara, Maria Clara, será que você poderia checar? Ah, tá, são dois por folha, tá certo. São 59 slides e são 30 folhas, tá? Então tá ok. Mas acho que a pergunta era do Jefferson, era mais do que isso. Eu tenho essa lista, como eu falei, bem detalhada dos indicadores, né? Mas ela é muito ampla, tem muita coisa ali que talvez em vez de ajudar atrapalhe. Mas para quem tiver interesse, pode mandar um e-mail que eu mando. Né? Está na forma de uma árvore, né? Implica em usar uma ferramenta chamada FreeMind, que é uma ferramenta open source, gratuita, para poder acessar. Mas quem tiver interesse, pode mandar um e-mail que eu mando. Bem, pessoal, se não houver mais dúvidas, era isso que eu tinha para apresentar. Né? O contato está lá, como eu falei, está lá para vocês. Ah, está vendo aqui algum problema de. Claro, acho que teve algum problema aqui de repetição de alguma coisa. Eu vou checar depois, mas deveria estar. Mas eu estava já no, na parte final, na sequência de slides. Eu tenho a impressão que isso aqui é uma versão anterior, então. Ah, não, desculpem. Tá. Aqui, desculpem, eu corrigi o que eu falei. Aqui no final, a partir do slide 60, que é onde eu estou, né, eu destaquei, dos pontos todos que eu falei, eu destaquei alguns que merecem uma atenção maior. É só uma repetição. Então, o slide 60 repete um slide anterior, o 61 também. O 62 é a lista dos blocos de indicadores. Né, o 63. Esperando ele vir. É, terminou. Houve algum probleminha aí nos slides, eu vou depois checar, porque deveria ter aqui um fim aqui. Houve uma figura que se repetiu. Mas de qualquer forma, não há perda nenhuma. Bom, pessoal, era isso que eu tinha para apresentar. Agradeço a participação de vocês, foi uma presença grande. A gente encheu a sala aí com o limite possível, né? E repito que fico à disposição para quem tiver alguma dúvida e mais do que isso, o e-commerce Brasil está à disposição. A Unicom é uma das empresas que estão dentro do ambiente do e-commerce Brasil. Então fique à vontade para qualquer dúvida, junto ao e-commerce Brasil, a gente, enfim, tá ok? Um abraço para vocês então. Okay.